iniciando mais um vídeo no canal Carla Secarello e o tema de hoje é o seguinte: será que o tamanho do pênis é sinônimo de prazer? Não sei a resposta. Então, ó, se você gostar desse vídeo no final, dá aquele joinha, compartilha essas informações e inscreva-se no canal, tá bom? Vamos então ao vídeo? Vamos conhecer o tema? Vamos lá! Que o tamanho do pênis, ele é de fato sinônimo de prazer? Muitos homens e muitas mulheres acham que sim, de que conforme o tamanho, o prazer vai ser muito melhor, ou conforme o tamanho, não dá nem, não tem nem graça um negócio desse. Pois muito bem, o que eu vou mostrar pra vocês? Olha, aqui eu tenho diferentes tamanhos de pênis, tá? Olha só. Uau. Tá certo? Muito bem. Cada um deles, ó, tá? Diferentes tamanhos de pênis. Muito bem. Tem também aqui, ó, um micro pênis, tá? Então, todos esses pênis, o que que acontece? Não importa o tamanho. O que importa é o como o homem, ele vai conduzir toda esta relação sexual. Isso é que é importante. O como ele se posiciona nessa relação, né? Então veja, para poder ter prazer na hora do sexo, é muito importante que entre a cabeça do pênis e metade do corpo do pênis para que tanto o homem quanto a parceria possam ter prazer na relação sexual. Então olha só, aqui é a mesma coisa, tá certo? Nesse micro pênis aqui, vocês podem estar pensando, mas e aí, como é que faz? Mesma coisa, ó, vai penetrar esse tantinho, e tá tudo certo, né? É isso aí. Com essa glande, dá pra fazer todo esse movimento de vai e vem. E é perfeitamente possível se ter prazer. Tanto o homem, quanto a sua parceria. O tamanho, olha, eu vou mostrar pra você aqui com a fita métrica, mais ou menos. Esse daqui, ele é grande, né? Ele tem um tamanho, ó, daqui até aqui, de 18 centímetros, tá? Esse outro aqui, ó, daqui até aqui, ele tem 14, que esse é o tamanho médio do pênis do homem brasileiro quando tá em ereção, tá certo? Esse outro aqui, ó, ele deve ter um pouquinho mais, esse aqui já tem 16 centímetros, tá certo? Então, que de 14 a 16 é o tamanho médio do pênis do homem brasileiro, tá? É isso. O micro pênis, esse daqui é pequenininho mesmo. Opa, caiu aqui. Vamos lá. Esse daqui é pequenininho, eu sei, mas olha só. Ele tem 5 centímetros, tá? Então, veja. Para que a parceria possa ter prazer, como eu disse, precisa entrar metade do corpo do pênis, tá? Ou no caso do pequeno, a glande tá tudo certo. Então, essa história de que um pênis grande é que vai dar mais prazer para o homem, ou mesmo para a parceria, no caso para as mulheres, né, quando uma relação heterossexual, não é verdade. O que importa é tudo aquilo que você realiza na relação, é todo o envolvimento que você realiza na relação sexual. Isso faz a grande diferença. Porque se você é um cara, por exemplo, que entra na relação sexual e nem liga pra parceria, você só tá muito preocupado com o teu prazer e não tem a condição de troca na relação, eu vou te dizer que aí sim o negócio não vai ficar bom pro teu lado. Aí não vai rolar. Aí ela vai sair falando mal de você, com certeza, independente do tamanho do pênis, tá? Então, lembrando, né, que não é o homem mais potente ou mais viril aquele que tem um pênis maior, mas sim o cara que sabe fazer uma boa mágica com a varinha que tem, tá bom? É isso aí, eu vou encerrar este vídeo hoje, espero que você tenha gostado. Se você gostou, dá aquele joinha, compartilha essas informações e inscreva-se no canal. Não esquece de acionar o seu sininho, ok? Muito obrigada pela sua audiência mais uma vez. Um beijão e até o próximo vídeo.